E é isso aí, família. Chegou o dia tão esperado por vocês, a Copa Nobru. Mas, ó, além de um campeonato, a gente vai fazer um espetáculo. E pra esse espetáculo, eu tô convidando a Batalha da Aldeia aí. Cola aí, mano, Bob. Tá suave, meu cria? Salve, irmão. E aí, satisfação, mano. Satisfação. Muito obrigado aí pela presença. Eu que agradeço, mano. E aí, vai chamar a rapaziada pra mandar aquela rima pesada? Daquela forma, hein, família? Copa Nobru tá no ar, mano. Máximo respeito aí. Tá ligado que a admiração é eterna, mano, por esse moleque que vem mudando gerações aí, tá ligado? E as batalhas de rima estão presentes aí em todos os lugares. Com certeza. E maior respeito por estar aqui representando a BBA. Não, satisfação, rapaziada, satisfação demais. Foi uma parada que, mano, eu parei pra pensar, falei, pô, é, sempre quando nós tá fora do free, fosse, mano, rapaziada, faz react de rima, não sei o que, isso, aquilo, outro. Falei, mano, vai ser a batalha da aldeia, já era. Então vou deixar o espaço pra vocês aí. Obrigado, tamo junto, mano. Boa sorte aí pra geral, é nóis, hein? Nóis. É isso aí, galera. Máximo respeito tá pisando aqui. E, pô, vamos fazer aquela resenha com os moleques da BDA, velho. Temos duas batalhas aí, em formato de semifinais. E os finalistas daqui a pouquinho também vão fazer a parada acontecer. Nobruzeira vai vir aqui parabenizar os moleques, certo? Daquela forma. Então, mano, qual vai ser a primeira batalha de hoje? Hã? Hã? Cola pra cá! Jaya Luke! Salve, salve, família. Tá ligado não, é nóis aí, ó. Guerreiro. Aquelas coisas. E pra enfrentar o Jaya, mano, quem assiste BDA tá ligado que vai rolar revanche aqui na Copa Nobru. Cola pra cá, Refel! Vem calmo, vem calmo, vem calmo. Tranquilão, tranquilão, cê é louco. É o seguinte, cê tá ligado como que funciona a parada pra galera saber. São dois versos, bate e volta, quatro vezes, ok? Melhor de três e poucas ideias, mano. Aí, galera do chat, eu quero ver chuva de pog aí. Vamos tacar fogo aí no chat. Vamos fazer a batalha pegar fogo, ok? Quero ver todo mundo no clima, numa só voz. Eu quero ver, eu quero ver! Aí. Certa nós, DJ! Vem com nós. Aí, Bob, vai puxar aquele grito de guerra, maroto? Ai, vamos lá. Vamos lá. Ai, uou, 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 uou. Ai, desse jeito assim que os moleque falou, ó. Ah. Se ruxar, vai levar capa. Se correr, leva rasante. O que vocês querem ver? Sangue. Se ruxar, vai levar capa. Se correr, leva rasante. O que vocês querem ver? Sangue. Certamente, mano, você ruxou. Só que depois você se esconde. Porque a capa você tomou. Só eu matei você em seu bonde. Porque você é muito fraco, mano, você não sabe nada. Acabou contigo aqui nesse improvisado. Tiro pra todo lado, você é muito otário. Por isso que eu provo pra você que na batalha eu já te mato. Não tem tiro pra caramba. Só que eu falo pra você que agora que tá válido. Você veio ruxar, só que cê é emocionado. Você não esperava que eu tinha gelo rápido. Eu te estourei, cê tá sabendo. Que agora aqui não tá entendendo. E cê passa vergonha? Pra mim você é um boot. Esse cara é tão fraco que eu mato P40. Sem coronha. Na verdade, mano, acabou com você no improvisado. Percebeu que você pra mim é apenas pose. Cê jogou o gelo na sua frente, só que não pegou a visão. Arrudiei, te matei, tiro de 12. Mano, percebeu que cê não sabe nada. Percebeu que eu vou matando esse cara na disciplina. Você é tipo aquele noob do jogo que bota sua mina, pisa e morre na própria mina. Não morro na minha mina. Se você não sabe, pra você tem um conselho. É porque cara é igual você que não tem adrenalina. A própria minha mina avisa com luz vermelho. Só que tá sabendo que pra você já não deu. E essa fita agora aqui que você já desaprova. Você é um apelão que precisa quatro tiros, eu preciso de e-mail pra matar com 12 nova. Na verdade, 12 nova, nada, você tá mentindo. Só que percebeu que agora que eu já tô improvisando. Agacho, levanto, olho, atiro. Meu mano, você nem viu a capa chegando. E aí, já percebeu que cê não sabe nada. Por isso que eu vou chegando, eu já te mato de primeira. Na verdade, cê não sabe nada. Cê fala que cê me mata sem coronha, só que só fala besteira. Amigo, fica tranquilo. Emocionado, cê não é eficaz. Cê mata com o bugadão. Deixa eu te avisar, ele não funciona mais. Só pra quem sabe dessa fita, tá ligado que agora não tem dessa. Você perdeu a rima e não adianta sua atualização que você caiu de paraquedas. Na verdade, mano, eu acabo com esse cara. Percebeu que você sabe que eu já te matei. Tio, na verdade isso é natural. Abaixei, levantei, matei, pra mim nunca existiu. E aê, já percebeu que agora eu vou matando esse cara. Porque sabe que isso é conhecimento. É que pra você era apenas book. Jaya Luke, mano, ele é proprio. Essa merda aqui é talento. Essa aí é talento, só que eu te falo. E além de tudo, isso é cultura. Você tá sabendo que você fica agachado. Você já tá preparado pro amigo pedir cura. Você tá sabendo mesmo que não dá. E o seu
seu papo agora, sozinho cê não muda. Você tá abaixado, cê já tá preparado, ficando de quatro pro amigo pedindo ajuda. Uou! Esse foi o primeiro round, certo, quebradinha? Jaya Luke atacou, Refel respondeu e você do chat vai decidir quem levou esse round, galera. 30 segundos pra vocês responderem. Se você gostou das rimas do Jaya, hashtag Jaya. Se você gostou das rimas de Refel, hashtag Refel, ok? Bora lá, bora lá. Olha lá, ó. Olha o termômetro ali, ó. É tipo uma corda, tá ligado? Tá disputado, galera. Da hora demais, mano. Hashtag Jaya, hashtag Refel. Votem. Ai, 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 ai. Foi que foi? 30 segundos deu, 1-0 Refel, certo, mano? 1-0 Refel, terminou, começa, molecote. Solta nós, DJ! Aê! Quero ver o chat pegando fogo, hein? Cola outra batida, por favor, irmão. Vamos lá. E aí, galera, vocês estão gostando? Quero ver geral interagindo aí no chat. Chuva de Pog com nós. É Copa Nobru, PDA na casa. Tá disputado, hein? Ai. Ei, ei. Quero ver, vamos lá. Ficou disputado, o Jaya e o Renato. Eu ganhei por um soco, eu tava de raiato. Cê entendeu como é que faz e você sentiu na pele. Pode puxar seu bonde embora e não adianta cê ter Kelly. Na verdade cê falou do Jaya e do Renato. Você achou que ganhou com raiato, cê tava raiado. Porque mano, percebeu que cê só tá pensando. Eu te matei, você nem viu e minha bala tá te encontrando. Cê matou, não matou e aqui cê não fez juiz. Isso aí não era fumaça, era só granada de luz. Então cê não entendeu, sua rima é mentirosa. Pelo jeito do cabelo é igual um mapa, tá sem tosa. Aí percebeu que eu vou matando esse cara, já matando as decoradas. Percebeu que esse cara tá tipo o Broly. Ele vem pra batalha só com várias decoradas. Parece aquele otário de cima da fake Tory. Irmão, não é decorada, é aqui eu boto fogo. Não é que é decorada, é que eu tô vivendo o jogo. E se você não entende, eu vou mandando assim, eu conto. Você fica em factory somente pra farmar ponto. Você fala que você tá vivendo o jogo, isso é papo torto. Tá vivendo até eu entrar, cheguei na fase, agora é morto. E aí? Percebeu que cê não vai voltar no jão. Me viu, saiu correndo com a sua 12 na mão. Aqui seu nível não sobe, aqui cê tá de hobby. Você tomou 3 capas, pode voltar pro lobby. Tuts, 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 quero ver. Dou 3 tiros na sua boca, eu quero ver você morrer. Tuts, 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 cê sumiu. Você quer ver eu morrer, pena que cê não viu. E aí, cê percebeu que agora cê se esconde. Já o J.A. tá olhando, matei você e seu bonde. Yeah, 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 yeah! Meus amigos, o bagulho tá pegando fogo, galera! Vamos pra votação, produção vai liberar pra vocês aí. Hashtag Refel, se você gostou das rimas de Refel. Hashtag Jaya, se você gostou das rimas do Jaya, ok? Valendo! Vamos lá, galera! E aí? Fala comigo, Refel, como que fala tá, irmão? Mesmo. Da hora, mano. Experiência única, de verdade mesmo, mano. Não esperava tá fazendo esse bagulho assim, não. Achando muito louco mesmo, de verdade, papo reto. Só os monstros presentes aí, cê é louco. E foda. Aí, Jaya, qual que é a sensação de tá aqui na Copa Nobru? Ah, mano, aquele jeito muito massa, tá ligado, velho? Assisto várias lives do Nobruzeira, tá ligado? Free Fire, mano, não vou mentir pra vocês que eu sou ruim pra caralho. Mas eu curto pra caralho barato, velho. Minha família também, meus primos, geral, joga. E é isso aí, mano. Só satisfação de estar participando do bagulho mesmo. Da hora demais. Deu 30 segundos, família. Segundo a galera do chat, Refel, próxima fase, ok? Valeu demais, valeu demais. Fiquem aqui, vocês fiquem aqui que nós vamos chamar os outros MCs. Vamos fazer um tumulto aqui, certo? Vocês vão ficar reagindo aqui comigo à parada. Então, mano...